Eu tenho certeza que você já ouviu aquele ditado: panela velha é que faz comida boa. E lá no Corinthians não é diferente, não. O Rafa nem precisou olhar para o Davis para saber onde o baixinho estava. É tanta experiência da dupla jogando juntos que ficou até parecendo fácil. Uma conexão perfeita que ainda ajudou o Corinthians a vencer o São José em casa. A velha guarda do Timão resolveu de novo e o Rafa ainda levou o prêmio Conexão Crona para o Parque São Jorge.